Ai, ai, talvez esse vídeo vai render muito hate no Twitter. Mas eu não tô preocupado, porque o canal é meu. Se eu quiser vir aqui mostrar minha bunda, eu vou... Brincadeira, gente. Que estúpida. Mas é óbvio que eu não vou vir aqui mentir pra vocês. Então hoje eu vou falar pra vocês o que eu achei da enésima versão da Cinderela. E vai ser uma review bem diferenciada. Então fica comigo nesse vídeo e vamos puxar a vinheta. Bagunceiros, tudo certo com vocês? O vídeo de hoje vai causar polêmica, mas eu vim aqui pra falar pra vocês sobre a 43ª versão de Cinderela. A proposta dessa versão de Cinderela foi dirigida por uma mulher e teve todo aquele lance de quebrar paradigmas. A gente teve aí uma Cinderela baiana. Baiana, cara! De babaixá, é de balacuna. É que eu namoro uma baiana, então isso tá dentro do meu coração. Uma Cinderela latina, que não é loira. Uau! Você ouviu o som do tabu quebrando? Eu ouvi, ó. Tá, mas eu vou falar pra vocês o que eu achei desse filme e vou contar pra vocês todo o rolê do filme. Então se inscreve aqui nesse canal. Não esquece de deixar o like no começo do vídeo. Deixa o sininho ativado pra não perder nenhum vídeo que a gente tem vídeo de segunda a sexta. E não esquece de conferir todos os vídeos da semana. E essa review vai ser feita de uma maneira diferente. Eu vou lá, vou assistir um pedaço do filme, vou vir aqui e vou contar. Aí eu vou parar, vou voltar lá, assistir mais um pedaço do filme e vir aqui e vou contar. Então todo o processo desse review vai ser conforme eu tô assistindo esse filme. Então pode ser que eu odeie numa parte, ame na outra. E a gente vai ver o que vai desenrolar até o final desse vídeo, quando eu finalizar o filme, enquanto eu conto pra vocês o que eu tô achando. É tipo um react, só que sem poder mostrar o filme, porque eu não posso mostrar o filme aqui, entendeu? Então tá, eu vou lá começar a assistir o filme. Tá, primeiras observações. Eu tô confusa sobre a época do filme. Tipo, as cores são muito atuais e o cenário parece muito atual. A qualquer momento parece que a gente vai entrar numa casa no Queens, em Nova York, e vai encontrar o Homem-Aranha. Não, nada a ver, irmão. Aquelas pontes ali me deixaram um pouco confusa. Então, tipo, eu tô um pouco desconfortável porque eu não tô entendendo em que época esse filme está acontecendo. Eu até falei com vocês aqui no Twitter e tal, mas assim, a galera disse, é tipo Dickinson, que tem uma pegada mais moderna. Não! Dickinson, as cores, o cenário, as roupas conversam muito bem e a narrativa tem uma pegada mais moderna, mas você entende em que época aquilo tá acontecendo. E esse da Cinderela eu tô um pouco confusa, parece que a qualquer momento ela tinha um iPhone do bolso. Mas eu literalmente acabei de assistir um minuto. Eu vou voltar lá e já venho. É impressionante o grau de maldade. Então, a Camila tá maravilhosa. Eu devo dizer assim pra vocês, eu tô chata porque eu acabei de assistir Shang-Chi. E aí eu tô olhando os efeitos daqueles ratinhos em comparação com Shang-Chi, tá difícil pra mim. Eu sei que são coisas completamente diferentes, mas tá difícil pra mim. Achei muito engraçadinho os ratinhos, achei divertido, eu curti a pegada ali da piada. Eu não devia ter assistido Shang-Chi antes de ver esse filme. Que daí é tipo, né... não dá pra comparar, é complicado. Eu quero fazer um adendo num geral, assim. Pode ser que eu tô começando esse filme com um pouco de preconceito? Pode. Não é preconceito, é tipo um... É tipo um preconceito. É que na verdade, assim, quando lançaram esse filme, a ideia era quebrar paradigmas, né? Uau! Tabu quebrando. E aí, de novo, a gente vai ter uma Cinderela com conto heterossexual. Eu acho que, cara, dá pra mudar um pouco? Não. Tipo, um príncipe com um príncipe, uma princesa com uma princesa. Podia mudar um pouco isso aí. A gente existe. A gente também gostaria de fazer parte de conto de fada. Então eu queria só saber se é possível mesmo. Não? Ok. Toma no cu! Eu já vou... Já vem. O príncipe. A proposta era quebrar o tabu, né? Ué, vamos revolucionar a Cinderela. Não podia ter mais padrão esse... Assim, ó, pegou o padrão do padrão, aí botou mais padrão e uma pitadinha de padrão. E mais um pouquinho de padrão de boyzinho, playboy, galã de filme. Tchará! O príncipe de Cinderela. Ué! Ele usa brinco. O tabu está quebrando. Eu escutei, hein? Tabu quebrou-se. O príncipe usa brinco.
Vamos nos ater em outros detalhes. Atuação da Camila. Chop! Eu gostei da musiquinha que o príncipe cantou lá. Que eu amo essa música. Can somebody find me? Can anybody find me? Cantora. Tem uma pegada de comédia da Camila, né, nessa parte de somebody no final aí, que o príncipe vai conhecer a Cinderela, porque ele vai ver ela muito louca em cima da estátua do pai do rei. Achei essa pegada de comédia bem boa. Até queria que tivesse mais essa pegada de comédia do que algumas músicas. Camila sendo engraçada é uma coisa que me agrada. Eu já sabia. E a pegadinha de comédia dela é muito dela. É própria dela. Então eu achei divertido. A única coisa que me incomodou em relação a Camila não tem nada a ver com a atuação dela. Foi a ceninha que eles roteirizaram ali. Tipo, Cinderela, ela vai ser diferentona. Ela não quer, que nem nos filmes originais, ela não quer um príncipe pra casar e tal. Ela quer fazer moda. Quê? Tabu quebrando. É complicado, né? Não tô querendo julgar, assim, que vai ser só... Calma, eu tô só no começo. Mas tem uma parte muito específica que eu quero mostrar aqui pra vocês, que ela tá cantando, cantando maravilhosamente bem. E aí ela tá com, tipo, um pingente, um broche. E aí ela, tipo, coloca aquele broche naquele vestido. Cara, o que que eu quero ser quando eu crescer e tal? E daí ela bota aquele broche no ombro e, tipo... Ficou um Eu achei um pouco engraçado, sabe? Porque, tipo, ela tava com aquele broche, assim, representando, assim, o que ela queria no futuro dela. E daí ela bota aquele broche no ombro, tipo, meu... Agora o vestido tá perfeito que eu botei. O broche no ombro. Watch out, watch out, watch out, watch out! Ai, gente, desculpa. Eu sou chata. Eu tô ficando chata. Eu tô ficando uma velha chata. Tô. Talvez, continuar assistindo. Vamos lá. Tá, agora o negócio começou a ficar um pouco mais interessante. Agora, realmente, eu senti o tabu quebrando sem zoeira. É, ela saiu com um vestido na rua e ela quer vender o vestido, porque o sonho dela é montar o negócio dela. Aí já me trouxe um pouco mais de... Interessei-me, sabe? Esse lance de empresária. Ó, curti. E aí, quando ela tá querendo vender o vestido dela, daí já rola uma zombação por parte da galera ali da vila, do vilarejo, dizendo, ah, ela quer ser empresária. Ela quer abrir o próprio negócio. Como se mulheres não pudessem fazer isso. Então aí já me interessou a narrativa. Só que aí me irritei um pouco também. Porque daí o príncipe, ele resolveu se vestir de plebeu pra encontrar a Cinderela na vila. E ele tá com um lance samurai aqui na cabeça. Não entendi. Não entendi, mas... Top aí, príncipe. Quebrou paradigmas. Agora sim, agora tu é do povo. Agora tu veio pra vila. Agora tu... É isso aí. Mas eu gostei da conversa deles dois. Porque daí ele ficou confuso. Ele tem os pensamentos machistas. E a Cinderela já começa a abrir um pouco a cabeça dele. Ela já começa ali plantar o feminismo na cabeça do menino. O empoderamento feminino. A Beyoncé. Aí já me intriguei um pouco com a parte. Eu gostei aí. Já tá me interessando a trama. Agora vou continuar assistindo. Aí tem o famoso baile. Sempre tem o baile. Que o príncipe vai encontrar a sua princesa. Daí ele convence ela a ir no baile, sem ela saber que ele é um príncipe. Que ele é o príncipe, né? Pra ela ir lá e mostrar os vestidos dela pra ela vender. Porque vai ter muitas pessoas ricas de outros reinos e ela vai poder vender os vestidos dela. Então ela disse, é agora que eu vou fazer meu cartãozinho de visita, sabe? Ela já começa a preparar o Instagram dela pra... Não, não tem isso, não. Só... É, aí ela faz um vestido lindo, maravilhoso, só que daí quando ela chega pra madrasta dela... A madrasta dela, tipo, nesse filme, ela não é que ela é má. Ela é uma mulher que, tipo, tem noção de como é a vida de mulheres no mundo. Ela não é que ela é má, ela fica querendo que Cinderela tenha um marido que vai sustentar ela. Então ela promete a Cinderela pra um cara, e aí ela é proibida de ir no baile. Aí a Cinderela já fica triste, ela tava com um vestido lindo, maravilhoso, a madrasta ficou, tipo, super, super de cara e jogou um negócio de tinta lá e cagou todo o vestido dela, ficou muito triste, voltou pro porão e voltou conversar com o Zatinho. Agora eu quero ver o que vai acontecer, né? Tipo, porque ela não vai poder ir pro baile. Vamos ver. E aí, agora entrou a fada madrinha, cara! E aí, bicha? Ela tava cultivando uma lagarta, que daí virou uma borboleta, e a borboleta virou um fado. Como é que fala fada, madrinha? Fado. Adorei. Só que a introdução deles dois ficou meio estranha. Parece que eles cortaram. Eu vou deixar o trechinho aqui. Não parece que eles cortaram um pedaço dessa parte? Porque assim, a borboleta vai lá e se transforma no fada madrinha lá. Fado madrinho. Ele entra assim, tipo, fabuloso. A Cinderela, no caso, ela olha pra fada, pro fado, e ela diz, why? E eu... pensei que ela iria dizer, tipo, oh my god,
morte! Um fado madrinho! Meu Deus! Será que comi cogumelo? Sou amiga da Branca de Neve agora! Allow me to introduce myself. I am your fabulous godmother. But why? Parece que essa parte eles cortaram, porque a introdução deles dois ficou bem pequena. E, tipo, a fada madrinha é meio que alguém muito importante no rolê todo. Então, assim, foi estranho essa parte. Eu esperava mais coisa entre eles. Algo a mais. Parece que eles cortaram alguma coisa. Não sei. Talvez na hora de editar lá, eles sem querer cortaram lá e largaram. Eu tive essa impressão. Então, cara, não é que a menina chegou no baile e já começou a negociar? Largou o cartãozinho de visita? Espalhou o zap já pra fechar negócio. É sério, daí ela foi lá com o vestido, né? Todo aquele rolê que vocês já sabem, sapatinho de cristal, etc, etc, etc. Só que daí, pasmem, ela não quer ficar com o príncipe. Porque daí ela foi no baile para quê? Pra fechar negócio. E ela fechou negócio com uma rainha. Aquela eu gostei. Aquela rainha eu curti. E a rainha quer encontrar ela no dia seguinte pra Cinderela fazer os vestidos dela no reino lá dela e viajar muito fazendo vestidos. Beleza. Só que o príncipe ainda precisa de uma rainha. Ele tem que casar. Começa a rolar uma química, eles se curtem, eles se beijam. Uma musiquinha legal. E aí ele pede pra casar com a Camila. Eu até agradeço por esse momento, porque eu senti ali uma representatividade lésbica, né? Aquele lance de você conhecer a pessoa e no dia seguinte pedir em casamento, depois do primeiro beijo. Então, obrigado por lembrarem que existem lésbicas. Eu gostei muito da referência que vocês trouxeram. Contém ironia. Aí o príncipe aceita que ela não quer casar com ele, ele entende o lado dela. E aí ela vai embora. O rei manda todo mundo ir atrás dela porque ele quer que o filho dele case. Mas daí ela vai embora e eles não se encontram mais. Agora vamos ver o que vai acontecer, né? Cara! Então! Do nada uma reviravolta. O rei lá, o pai do príncipe, ele era super bolsominion, entendeu? Tipo... super. E aí a filha dele era muito inteligente, ele queria porque queria o filho dele pra ser sucessor dele. Eu acabei curtindo. Se liga só, se liga só. Eles conseguem fazer a cabeça do pai do príncipe, do rei, mudar, assim, o jeitão dele, conservador, e começa a ser diferente com a esposa, começa a ser diferente com a filha dele, começa a observar que talvez a filha dele pode ser sucessora dele, já que ela é super inteligente. Poderia fazer o reino todo prosperar, então ele ficou muito louco e não vota mais 17 agora. O príncipe encontrou a Cinderela, eles se beijaram, e ele resolveu que ele quer viver com ela, mas não sendo príncipe e princesa, ele quer viajar com ela pra ela fazer lá os vestidos. Então, tipo, ele vai ser sustentado por ela. Eu achei isso muito legal. Na verdade, não sei se ele precisa ser sustentado, porque ele é príncipe. No caso, ele é, tipo, mais rico de todo o reino. Mas, de qualquer forma, ele vai virar hippie e vai vender as artes da mulher dele na praia. E daí foi uma parte que eu curti muito, porque daí começou uma música latina. E aí eu senti Camila no lugar dela, entendeu? Aí a Camila se soltou pra caramba, começaram a cantar uma música latina. Eu comecei a... muito legal, e no final eu acabei gostando do filme. Foi legal! Eles quiseram quebrar o tabu, mas foi assim, foi só uma rachadurinha, sabe? Ele não quebrou, não estraçalhou. Ele foi, rachou assim, deu uma rachadinha. Mas quebrar não quebrou, entendeu? Quiseram, mas não conseguiram. Então o que eu digo em relação a isso? Se inscreve nesse canal, vamos fazer esse canal crescer. Eu tô escrevendo meu livro e eu vou... trazer um clichê sapatão. Eu quero começar com um clichê adolescente, depois eu ganho dinheiro e faço um conto de fadas. Eu queria muito, então se inscreva nesse canal. Se você é novo por aqui, deixa o like, compartilha muito os vídeos aqui do canal, muito importante pra mim. Ativa o sininho e aquele bye bye. Beleza? Beleza. Então tá bom. Eu gostei do filme, eu gostei. Tenho minhas observações, mas eu gostei, gostei. We'll be right back.